7 e 8 e plié.
grande. Volta ao plié. Respiração. Suplesse, relaxa conto. Ao braço da de baixo. Passou. Elevê. Desceu e ponte. Quinta. Respira. E plié. Ao quadril. Plié. E grande. Encaixa. Voltou. Plié. Os joelhos, voltou, elevê, fica em balance, fica, sustenta, e primeira, quinta, e prepara para outra. Sempre faz o exercício de direita e esquerda. Respira. Sete. Oito. E plié. Encaixa o quadril. Plié. Isso. E grande. Voltou. Plié. Respira. Suplas de vão. Volta alongando, elevê, mantém o balanço, fica, ponte, respira, plié, plié, e grande, voltou, plié, supleza nossa conta. Elevei, balança. Fica. Fica mais um pouquinho. Desceu, ponte, rondejando. Quarta, mão da barra. Plié, mão da barra. Plié, mi, mão da barra. E grande. Respira, supleta, decote. Fica. Desceu, ponte, quinta, e plié, e plié, e grande, voltou, plié, brava, cambre, voltou, elevê, fica, balança. Trava uma perna na outra. E virou primeira. Inspira. Aí. Agora a gente começa a acelerar um pouquinho. Vamos no tandinho. 5, 6, 7, 8. Tandi. Fechou. Tandi. Fermi. Tandi. Fermé, tendi, fermé, derrière, tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé, plié, retiré, fica, fica, passou para trás e desceu, plié, retiré, fica, fica, desceu, respira, prepara, lá secou, tendi, fecha, tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé, e tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fecha a quinta.
Viro primera, viro quinta, cinco, seis, sete, oito. Tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé, derrière, tendi, fermé, tendi, fecha a quinta. Tendi, fermé, tendi, fermé, plié, retiré. Passou para trás, desceu, plié, retiré. Fica, congela. E passou, plié, prepara, la secou. Tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé, tendi, fermé. E tendi, fermé, tendi, fermé. Quinta. Trava, balance, fica. Eita. E virou. Isso. Agora a gente tira as pernas. Respira. Sete. Oito. Um. Ponta, fecha. Dois. Ponta, fecha. Respira, seis, sete, oito e plié.
Primeiro, segunda. E plié, relevé. Plié, relevé. Plié, relevé. E plié e sauté. Plié e sauté. Plié e sauté. Plié, fechou. Sussu. Cinco, seis, sete, oito. E plié e sussu. Plié e sussu. Plié e sussu. Congela. E plié, chan de man. Plié, chan de man. Plié, chan de man. Plié, abre o segundo. Plié, relevé. Plié, relevé. Plié, relevé. E plié, échappé. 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 E fechou. Quinta. Braba. Aí. Deu? Respira. Agora a gente vai fazer exercício de diagonal. Isso. Esse é trabalho as giros. Elas vão fazer primeiro como a gente estuda ele, que é parando de partes por partes. E na segunda vez elas vão fazer direto. Sempre trabalhando direito e esquerdo. Esse exercício é de Chenê. Chenê. Vocês já devem ter visto elas fazendo em casa. Sete. Oito. Mexe a cabeça. Prepara. Obrigada, Mirelle. Consertou o braço. Eu falei a semana inteira. Desse braço. Obrigada, agora é direto, tá? Sem ficar descendo e subindo. Seis, sete, oito. Ó a perna, fecha a perna. Ó o braço. Trava o braço. Mirelle foi. Bate, ó o braço, ó o braço. Respira. Isso, melhor. Foi. O braço. Eita, e foi. Isso, melhor. O braço. Aê. Vocês viram que a dificuldade na velocidade ainda tem, né? Que elas ainda estão trabalhando isso. A gente começa de pouco a pouco. Pronto? Os exercícios que elas vão fazer agora é de pirueta. É. Agora a gente vê como é que vai sair. Primeiro elas vão fazer o exercício marcado, como a gente também trabalha em aula, e depois ele direto. Seis, sete, oito. Ponte. Rodejando. Quarta. Equilíbrio. Fica. Desceu. Calma, Mi. Ponte. Rodejando. Quarta. Janela. Fica, fica. Desceu. Ponte. Rodejando. Quarta. Espelho. Mantém lá em cima. Ponte. Encaixa o quadril. Rodejando, quarta, inteira. Isso, Mi. Fechou, atrás, esquerda, ponte. Rodejando, quarta, equilíbrio. Ficou, e ponte. Rodejando, quarta,
Janela, fica, fica. Desceu. Ponte. Rondejão, quarta. Espelho. Fica, fica. Isso. Desceu. Pirueta. Ponte. Rondejão, quarta. Inteira. Isso. Aí. Vamos lá. Agora a gente vai fazer direto, tá? Uma pirueta pra direita. Tenta fazer mais de uma, se conseguir. Direita na frente. Vamos lá, Mi. Calma, calma, Bernardo. De novo. E foi. E ponte. Rondejão, quarta. E pirueta. Ai, ai, esquerda. Tenta esquerda agora. Ponte. Rondejão, quarta. Pirueta. Isso. Agora, afasta um pouquinho pra isso. E ponte. Rondejão, quarta. Ah, bate cabeça. E ponte. Rondejão, quarta. Pirueta. Isso. Melhor. Se sustentam mais. Exercício agora. Esse é o exercício de centro. Normalmente a gente trabalha adágio ou um exercício mais rápido no centro. Já é um treinamento para um palco, né? Porque aí a gente já faz virado para frente. A gente considera o espelho sempre como se fosse o público. Tá? Então, elas, por isso que elas dançam sempre pro espelho. Quinta, eu falo a mão, ó. Encaixa o quadril, sete. 8, 1, 2, fechou. De novo. Foi teste, né? Foi teste. Então tá, o primeiro é pra onde? Pra frente. Ah, tá. Diagonal, né? Isso. Fecha a quinta. Fecha a quinta. Eu tô vendo uma terceira e. Agora eu tô vendo a quinta. Respira. 6, 7, 8, 1, fechou. Elas só estão demonstrando um pouquinho de cada coisa, né? Exercício da barra. Vocês viram que subiu um pouquinho a perna, a gente chega a subir inteira a perna, né? Em um grande batimã. Só que hoje, como a aula é mais curtinha, mais rapidinha, então a gente não consegue fazer todos os exercícios. Aí, então, depois que a gente fazer exercício de barra, diagonal, centro, a gente sempre faz o agradecimento, que já também já é um treinamento para quando a gente vai para os palcos. E esse exercício que elas estão fazendo é um divagando, que é um clássico que todas as escolas, se elas forem para outra escola, espero que não, se elas evoluírem e quiserem ir para fora, esse exercício elas usam em todas as escolas do método vagando, tá bom? Então, elas vão fazer o primeiro e o sexto divagando e depois elas já agradecem o público, tá bom? Vamos lá. Respira, 6, 7, 8, e primeira, quinta, segunda, respiração, e primeira, quarta, tã, li, e agradece, voltou, cambre, quarta, troca o peso, respira,
Rinde e agradece os pais. Isso. Baixo. Volta. Terceira. Termina. Brava. Recebe os aplausos.